Coleman. Encarou a marcação. Nada feito para ele. Vem tricolor, Bennett. É faca quente na manteiga. Manda pra gente nos comentários. Passe lá em cima para Elinho. São Paulo virou. 7-6 tricolor. O Elinho pode jogar num contra um ali embaixo da cesta. Roubada de bola da equipe do São Paulo. Belo passe, Tyrone, pra sexta! Sem opção, Maia, tá jogando, a defesa tá boa, tá ficando sem opção, o jogador que recebe não tem muito o que fazer, acaba chutando, forçando uma bola. Aí, ó, aí, Marquinhos, Paulo, num contra um, tá perfeito. Girou, botou lá dentro. O Wid Marcos também tá com a gente, Marcos Vini, Valteiro da Silva. Vem o Pinheiros, bola pra três, Gui Abreu! Gui. Dikembe. Gui Abreu, boa bola. Lá dentro, Gui Abreu. Não caiu. Rebate no Pinheiros. Gui Abreu. Coleman. Boa bola. Dominic Coleman. E arroba Guilherme Maia Zero lá no Instagram. Interaja conosco. Elinho no passe. Vem Marquinhos. Daí Marquinhos para três. Cai! Benedito Fruto, também com a gente João Pedro, olha o São Paulo, Caboclo, girou, dois, Bruno Caboclo. Mais uma vez, Gui, a equipe do São Paulo aproveita. De Kembe, tava livre, 10 segundos, ponte aérea, linda, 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 do São Paulo! De novo essa ponte aérea, chamei de novo, chamei para Tyrone! Ponte aérea linda do tricolor! E o Tyrone pediu para sair no segundo quarto ainda, ele sentiu a coxa. Meu Deus do céu, Caboclo! Ele encara a marcação, passa no meio de dois e crava! Caboclo sensacional para o São Paulo! Agora essa bola, o Dikembe está com grande dificuldade para atacar contra o Caboclo ali dentro. Aconteceu a troca, ele ia jogar contra o Chamel. Ele não jogou, jogou a bola para fora. Elinho com a bola. Começa para você o último período de jogo aqui no Morumbi. Marquinhos para três pontos. Choro! Atenção, 1.800 likes, faltam 200 likes para a gente bater os 2.000, o Caboclo, hein? Ah não, o Bruno Caboclo merece que a gente dê esse like aí. Se você não curtiu o vídeo, vai curtir agora, vamos bater os 2.000, galera. Vale 2.000 likes essa transmissão, hein? Gui Abreu, bota lá dentro, dois pontos mais Pinheiros. Monfa. Aí o time do Pinheiros rodando a bola. Ah, tá vendo, cara? Falei que o Dikembe vinha pra duplo, duplo. Isaac para três. Boa bola! Isaac, bola de três! E dá show o São Paulo. Senna encara a marcação, vai para cima, não cai, terminou!